SESI, preparamos alunos e transformamos cidadãos. Porque aqui o seu filho constrói o futuro com as próprias mãos. Matrículas abertas SESI 2019. Da educação infantil ao ensino médio. Educação maker, robótica, orientação profissional, programa bilíngue, coaching de carreira e 86% de aprovações no vestibular nos últimos 3 anos. Inscreva-se e garanta o futuro do seu filho. SESI, uma realização da indústria.